Por que que você tira o chapéu para ele até hoje? Cara, é um dirigente fora do comum. Entendeu? O que você preferia, precisava, ele estava sempre à sua disposição. Entendeu? Ele nunca disse a mão para ninguém. O Rui, ele falava a linguagem do jogador, né? Até porque ele tinha sido jogador, né? Amador, mas tinha sido, né? Ele conhecia bem a linguagem do futebol, não é isso? É, e outra coisa, ele sabia incentivar o jogador, num clássico, o Ferroviário do Ceará, o Ferroviário do Fortaleza, ele chegava na casa do atleta, ele morava na rua São Paulo, ele reunia todos os jogadores e incentivava. Ó, moçada, vamos lá, vamos ganhar o jogo. Tem tanto que diferença de gol, o bicho vai ser tanto, e era assim. A gente já entrava motivado. Tranquilo ouvindo vocês. Maravilha. Estou à disposição de vocês. Maravilha. Eu queria dizer aqui para o nosso público ouvinte, principalmente aquele mais jovem, né? O mais experiente, digamos assim, certamente lembra do Marcelino. Marcelino foi um goleiro do futebol brasileiro. Ele vai já contar a história dele, mas ele é detentor de um recorde aqui no futebol cearense. Nunca, desde 1973, nenhum outro goleiro conseguiu quebrar esse recorde. Ele tem 1.295 minutos sem sofrer gols. Quando ele jogava no Ferroviário, foram mais de 14 jogos. Marcelino, eu quero conversar com você do começo. Você não é cearense, né? Você nasceu em outro estado. Como é que foi teu início no futebol brasileiro? Conta aí pra gente. Evandro, eu sou carioca. Hoje eu me considero cearoca, né? Cearoca. Ceará com carioca. Então a minha carreira começou assim, por um acaso. Eu fui ver uns amigos treinar na Portuguesa e chegando lá me chamaram para me treinar. Aí faltou um goleiro, aí me chamaram, tinha uma garrafa lá no gol. Aí eu fui pro gol, que eu já tinha prática, né? Sim. É, aí eu não sei se você se lembra, o Célio de Souza, um treinador. O famoso ele treinador do Rio, lá no Rio de Janeiro, né? E me botou num time reserva. Com 5 minutos de treino, ele mandou parar o treino e fazer um bate-bola pra mim. Aí depois ele me chamou e disse que eu não precisava mais vir treinar aos sábados. Então, passava a treinar com o juvenil às terças e quinta-feira. Entendeu? Foi aí o meu começo. Começou aí, né? Você citou a portuguesa, é. A portuguesa carioca, né? Lá da Ilha do Governador, Marcelino. Recentemente eu vi uma matéria que os dirigentes atualmente, né, os dirigentes atuais da Portuguesa Carioca mandaram inclusive um registro, né, um documento, um e-mail para o Real Madrid, lá na Espanha, o poderoso Real Madrid, e esse e-mail inclusive foi respondido pelo Emílio Butragueño, né, ex-jogador da seleção espanhola, que é dirigente hoje do Real Madrid. Por quê? Porque em 1969, a Portuguesa Carioca, mais precisamente em setembro de 69, a Portuguesa foi excursionar na Europa e enfrentou o Real Madrid no Santiago Bernabéu e ganhou do Real Madrid por 2-1. E esse ano a Portuguesa está fazendo, é o centenário da Portuguesa, e ela quer reeditar aquele jogo, convidou inclusive o Real Madrid para um novo amistoso, agora em 2021, comemorando aquele feito. Você estava no time, né, da Portuguesa que viajou para a Europa. Conta pra gente, Marcelino, a tua lembrança, principalmente desse jogo histórico da Portuguesa com o Real Madrid. Foi assim, nós viajamos, né? Eu era a reserva do Otávio. Aí nós primeiro paramos na Espanha, aí fizemos um jogo contra o Valência, depois fizemos outro jogo contra outro time lá, que eu não me esqueço, da Espanha, e o Otávio se machucou. O Otávio que você fala é o Otávio que depois jogou no Ceará, não é isso? Foi ele mesmo, um baixinho, um troncudinho. Certo, aí o Otávio se contundiu e aí chegou o Real Madrid. Foi, aí contra o Real Madrid eu fui o titular, entendeu? Inclusive vencendo. 2-1 esse jogo. O que você lembra desse jogo contra o Real Madrid?
Rapaz, foi enfrentar aquelas feras que tinha lá, né? Era de Stefan, Busca, Gento, né? Sim. Mas já deu, era um time poderoso. Então, ele e nós, um timezinho humilde, e fizemos o que tínhamos que fazer, né? 2-1. Mas isso mesmo, é. E desse time da Portuguesa, Marcelino, você tem contato ainda com alguém, algum jogador dessa época? Evandro, depois que eu parei de jogar futebol, nunca mais tive contato com ninguém. Mal eu vou para estádio, isso tudo, sabe? Mas por quê? Você ficou decepcionado com futebol, Marcelino? Não, não é decepcionado não. É porque eu prefiro ficar em casa, ouvindo, vendo na televisão. Entendeu? Eu sou mais assim. A vida seguiu outro rumo, não é isso? Hein? A vida acabou seguindo outro rumo, né? Foi, é isso aí, né? Certo. Marcelino, como é que foi tua vinda pro Ferroviário? Quem foi que te convidou? Não foi eu vindo pro Ferroviário. Eu já tava quase tudo certo com o Belenense de Portugal. Certo. Mas eu tinha um treinador meu e era um nininho, sabe? E só porque eu não sou muito chegado, aí ele disse que ia me mandar pro Nordeste. Comi barro e morri de sede. Ah, ele falou isso pra Chamava você? Chamava Daniel Pinto. Falou isso pra você, que lá no, aqui no Nordeste você ia comer barro e ia morrer de sede? Morrer de fome. Certo. Morrer de fome. Entendeu? E vim pra cá, foi Célio Pampona e Dr. Gilson, e foram me buscar por indicação do Esquerdinha. Esquerdinha é treinador, né, do Ferroviário? É, treinador, foi jogador do Flamengo. Sim. Ele foi treinador do Madureira e tudo. Aí você chegou no Ferroviário e foi recebido pelo Gilson. Em 69. Em 69, final de 69. Em 70 você foi campeão cearense, então, pelo Ferroviário, né? Fui. Eu não fui. Por quê? Porque o meu empréstimo da Portuguesa para o Ferroviário faltava só dois jogos do Ferroviário para terminar. Aí quem entrou no meu lugar para disputar as duas últimas final foi o falecido Aloysio Linhares. Cara velho, né? É, o cara velho. É, você jogou acho que dois clubes. Eu fui campeão, né? Sim, você tá no... Você tá no elenco, né? Você jogou dois turnos inteiros ali no campeonato de 70. Inteiro, foi. Marcelino, em 70 teve um jogo, acho que pouca gente lembra no futebol cearense desse fato. Foi um fato muito, muito engraçado, para não dizer, inclusive, trágico, né? Mas ele tem um lado de comédia nesse fato. Teve um jogo, né? O Ferroviário organizou um jogo no Eusi Cabral contra o Alecrim de Natal. Não sei se você lembra desse jogo, que era o primeiro, era o primeiro time de fora que vinha pro jogar no campo do Ferroviário. E esse jogo terminou numa pancadaria, né? O árbitro era o Roberto Caula, parece que a torcida invadiu. E você foi condecorado pela Federação Cearense de Desportos na época com uma medalha de bravura. Esse fato aconteceu? Aconteceu. Como é que... A torcida partiu pra cima da caúna. Aí eu me agarrei com ele, bateu nele e bateu em mim. Aí foi quando a torcida recuou. Mas por que que queriam pegar, por que que queriam bater no juiz? Ah, não sei, eu acho que ele arrumando uma coisa, eu expulsou alguém do campo, né? Aí a torcida ficou revoltada. Entendeu? Sim. E você, você lembra das manchetes nos jornais no dia seguinte, todo mundo dizendo que você era quase lhe tratando como herói, porque você tinha salvado o árbitro de ter sido espancado ali pela torcida do Ferroviário, teve isso? Não, teve sim, falava, mas inclusive ele deu uma reportagem, sabe, na rádio, me agradeceu, isso tudo. Aí até a Federação Cearense de Futebol me condecorou com a flâmula da federação, escrita, tudo isso. Beleza. Marcelino, quanto tempo você ficou aqui no futebol cearense no total da sua carreira, hein? Ô, Evandro, olha, eu passei no Ferroviário 5 anos. Entendeu? Aí o Ferroviário me emprestou com Nacional de Manaus, para disputar o Campeonato Brasileiro pelo Nacional de Manaus. Certo. Aí eu passei um ano em Manaus, pelo Nacional. Aí voltei.
Quando eu cheguei na Barra, que era o treinador, era o Alencar. Joacir Alencar. É, que eu vou Ceará e isso, tudo. Sim. Aí ele ficava me ameaçando, dizendo que ia trazer aquele goleiro do Bahia, o Jurandir, porque o goleiro da turma saiu, sabia sair do gol, que não sei o que, que não sei o que. Aí ele chegou a confusão com o Haroldo Benedito, do Ferroviário, diretor. Certo. Aí ele agrediu o Haroldo Benedito e foi embora para Bahia. Aí com uma semana ele voltou, aí encostou no gol assim, né? Na praia, ele me perguntou, como é que eu ia sair comigo pra Bahia? Aí eu digo, não tem problema não. Vai resolver pra diretoria. Aí ele foi resolver pra diretoria e me levou. Aí passei 2 meses no Atlético da Lagoinha. Então, inclusive o Atlético da Lagoinha era um tempo de Murica, de Rui, de Mato. Certo, certo. Nós somos até a final contra o Bahia. Aí de lá do Atlético de Alagoinhas, eu voltei para o Ferroviário, disputei mais uma temporada. Aí depois o Ferroviário me emprestou para o Sampaio Correia, Moto Clube e Maranhão. Fui campeão pelo Sampaio, fui campeão pelo Maranhão, né? E tudo bem, a vida vai levando, né? Beleza. Aí depois fui emprestado para o Portugal de Mossoró. E você jogou também no América, né? No América aqui de Fortaleza. É, no América daqui. É, o vice estava eu, Vicente Monteiro e o Alberto Damasceno. Eu achava até assim, sentado num barzinho. Aí o Alberto Damasceno me perguntou se eu queria ir para o América. Aí o Alberto, o Vicente Monteiro falou, não, pode levar ele. Só pagando ele direitinho pra jogar. Aí o Alberto me levou. Aí eu disputei uma temporada pelo América. Foi teu até último foi clube? O América nunca tinha se classificado e se classificou. Era no tempo de Gaspar, Magela, Jorge Braz, Tafifa. Eu ainda me lembro de muita gente. Foi teu último clube no futebol, Marcelinho, no América? Foi o último clube aqui no futebol cearense, foi o América. E eu parei do América, né? E depois eu fui trabalhar com o Vicente Monteiro, como supervisor de venda da Coca-Cola. Entendeu? Entendi. Quer dizer, o próprio Vicente Monteiro, né, que era dirigente do Ferroviário, acabou abrindo a porta para você como supervisor de vendas na empresa dele, não é isso? Foi isso mesmo. Tanto ele como o irmão Luciano Monteiro. Beleza, beleza. Marcelinho, e aí? Eu, inclusive, soltava só 5 minutos. E aí, o Ibsen acabou tua festa? Mas isso mesmo, faz parte do futebol, né? Engraçado. Mas só vai de padecer meio tomador, né? Sem dúvida. Me diga uma coisa, Marcelino. Desses 14 jogos que você ficou sem sofrer gols, qual é a tua lembrança? Assim, o que é que as pessoas falavam para você nesse período? Né? Nós estamos falando de um futebol cearense totalmente diferente do futebol cearense de hoje, né? Uma coisa mais estadual, regionalizada, né? Pouca gente soube disso, apesar de ter sido notícia, inclusive, na revista Placar, do teu feito. À medida que esses jogos iam se sucedendo e você não sofria gols, dava o quê? Dava uma responsabilidade maior, dava um frio na barriga em entrar em campo, ou você encarou aquilo tudo com muita naturalidade, nem ligou pelo fato de ser um recorde? Não, é o seguinte, a gente está preparado para tudo, né? A gente está preparado para tudo. Agora, sempre tinha aqueles torcedores fanáticos do Ferroviário, como o Valdemar Gomes. O Valdemar Gomes me chamou e disse, olha, o que você quiser para fazer na sua casa, você venha na minha casa, na minha loja, enquanto não tomar gol, eu ofereço tudo o que você quiser. Eu tive muita proposta dessa, de vários torcedores. Sei, de ajudar, né? De ajudar. Eu fiz muita amizade com o corpo, né? Nunca gostei de confusão. Certo. E no caso, você ficou mais de 14 jogos até que veio, né? Inclusive esse recorde de 73 começou agora, né? Você tá falando pra gente no mês de março. É exatamente aniversário daquela contagem. Foi de março a junho que você ficou sem sofrer gols no campeonato de 73. Quando o Ferroviário jogou contra o Maguari e o Ibsen, né, que inclusive tinha sido companheiro seu no Ferroviário, na época que ele jogou no Ferroviário, ele foi seu companheiro no campeonato de 70. Em 73 ele estava no Maguari. Quando ele fez o gol,
qual foi a sensação que você teve ali, Marcelino? Você lembra do lance? Como é que foi o lance? Bom, levantou um contato, um gol tão bobo. Ele chutou de fora da área, a bola veio rasteira. Aí eu pulei tranquilo pra pegar. Só que tem aquele morrinho arqueiro, né? Sim. Ela bateu um morrinho assim e passou por cima do livro. Aí acabou tudo, né? Acabou o recorde ali. E ficaram, ficou o recorde de 1.295 minutos, que não quebrou o recorde do Jorge Reis, mas era a segunda melhor marca do futebol brasileiro na época, não é isso? É, na época era a segunda, até no mundo. Até no mundo. Até no era mundo. Era a segunda marca do mundo. E depois o Neneca, do Náutico, né, ultrapassou o Jorge Reis, e o Mazzaropi, no Vasco da Gama, ultrapassou todo mundo. Aí então o seu recorde hoje é a quarta marca do Brasil. Do Brasil e do mundo ainda. Beleza. Marcelino, é verdade que o Ibsen fez o gol e foi pedir desculpas pra você? Não, foi. Ele foi lá, me abraçou, me consolou, disse, cara, isso é, faz parte do futebol, né? Aí eu disse, nós estamos aqui pra isso, né? Você pra fazer o gol, eu pra jogar, eu defender. Mas ficou chateado porque você não... Não, ficou chateado por quê, né? Não, eu digo você. Você ficou chateado porque perdeu o Fusca? Não, eu nem jogava pensando no futebol, sabe? Eu pensava em manter, eu não pensava em unidade, sabe? Sim. Às vezes eu falo, se o Fusquinha ali é tudo bem, né? Mas não é isso que eu posso fazer, né? E homenagem do Ferroviário na época, você recebeu pelo fato de ter... Até hoje, eu sempre torço Ferroviário, mas até hoje, nunca. Nunca recebeu homenagem por isso? Não, nunca recebi nada. Mas é verdade que fizeram a camisa lá pra você jogar e você jogou com o número 1.295 atrás? Não, essa camisa quem fez foi eu. Você que fez? Tinha uma torcedora de Ferroviário, que a família dela tinha uma fábrica de brisa. Todas as camisas que eu inaugurava era feita pela família dela. Aquela camisa bonita que eu jogava. Na época você fazia suas próprias camisas, era, Marcelino? Eu mesmo mandava as meninas fazer, as próprias camisas. Eu estava milionário. Estava milionário por quê, Marcelino? É outra... Porque hoje não existe goleiro igual da nossa época. Que a gente agarrava a bola com firmeza. Não era aquele negócio de ficar dando soco na bola. Você acha que o futebol mudou muito nesse aspecto, inclusive, do goleiro? O goleiro hoje em dia não arrisca nem encaixar. A gente chamava encaixar a bola, né? Hoje em dia goleiro rebate, né? Às vezes até de manchete. Parece que tá jogando vôlei. Mas você acha que é estranho ou esse treinamento dá uma maior... Esse método dá uma maior segurança pros goleiros? O que você acha? Ou é ruindade mesmo dos goleiros de hoje? Eduardo, tu me conhecia. Tu vê quando eu fazia da área pra bola, eu botava o joelho na frente. Sim. Quem bater com o joelho, tu lasca. Você dividia a jogada. O goleiro vai todo reto pra dar um soco na bola. Sim. E Marcelino, e aquele atacante do time adversário que você já entrava em campo preocupado, tinha algum que tirava teu sono? Todo centroavante tira o sono do goleiro. E todo centroavante sabe que joga ali, sabe que é perigoso, né? Sim. Mas teve umas, eu vou dizer pra você, eu jogava em Manaus, tirou o meu sono. No finzinho do jogo, estava 0-0, uma falta, o Rodolfo pediu para bater, aí ele veio do campo e bateu, eu que é meu. Chamava-se o homem da camisa 10, o Pelé. Pelé, jogou contra o Pelé? Joguei, pelo Nacional de Manaus. Certo. E como é que foi enfrentar o Pelé ali no... pelo Nacional de Manaus, e fez gol em você? Não, foi uma sensação espetacular. Entendeu? Quer dizer, foi um gol de falta no fim do jogo. Sim. Teve algum goleiro, Marcelino, que inspirou você no início da tua carreira, um goleiro que você gostava de ver jogar? Eu acho que ele foi treinador de Fortaleza. Quem era? Carlos Castilho.
famoso Leiteria, né? Goleiro do Fluminense. É, o Leiteria. Você viu jogar no futebol carioca, não é isso? Eu vi jogar no futebol carioca. E por que ele era tão bom, Marcelino? Hein? Por que ele era tão bom, na sua opinião? Meu amigo, eu achava ele um goleiro, além de ser bom, com muita sorte. A bola batia na trave, batia nele. Aí eu me peguei por ele, assim, sabe? Goleiro tem que ter sorte, Marcelino. Hein? Goleiro tem que ter sorte? É lógico, né? Se não tiver sorte, é ruim, né, meu irmão? A bola bate na trave e entra, né? O goleiro de sorte, a bola bate na trave e sai, né? Ó. Ô, Marcelino, depois que você parou de jogar futebol, você fixou residência em Fortaleza, por quê? Por que você nunca voltou pro Rio de Janeiro? Evandro, eu não tinha mais pai, não tinha mais mãe, não tem irmão, não tem irmã, não tem ninguém. Certo. Eu sou sozinho no mundo, entendeu? E aqui você casou e teve filhos? Foi. Certo. E você... Hoje são tudo formado, cada um do seu lado. Cada e você sabe que enxerga o pai, né? Sem dúvida. Cada um seguiu o seu rumo, né? É. Aí eu me sentia sozinho. É como eu disse pra você. Hoje eu tô morando aqui no Osório de Paiva, porque eu conheci uma pessoa, aquela com as duas filhas dela. Sei. Aí eu tô aqui, fixando uma residência com ela. Você fez uma nova família, porque, não é isso? É, eu gosto dela, ela gosta de mim, as filhas dela, tudo. Maravilha, maravilha, Marcelino. Ô Marcelino, eu tenho uma última pergunta aqui pra você no nosso bate-papo. A gente tá conversando com o ex-goleiro Marcelino, goleiro histórico aí do futebol cearense. Até hoje, detentor da marca de 1.295 minutos sem sofrer gols no Campeonato Estadual de 1973. Nenhum goleiro chegou nem perto de quebrar essa marca do Marcelino aqui no futebol cearense. Marcelino, quando você pensa em futebol hoje em dia, você tem saudade do futebol? Você tem saudade de algum time, alguma época da tua vida? Pode ser sincero. Evandro, eu sinto saudade, sim. Primeiro porque a gente faz muita amizade, é muitos amigos. Agora, como eu digo, o futebol é ingrato. Porque quando vai terminando o contrato, vai terminando a idade da gente, é um para cada lado, volta para sua terra. Entendeu? Aí a gente nunca mais vê. Sim. Esse é o problema do futebol, né? O jogador, fica velho muito cedo, né? E acaba seguindo outro rumo. É. Mas dos clubes que você passou, tem algum momento especial na tua carreira que, se você pudesse, pelo menos uma vez na vida, voltar no tempo, você voltaria pra esse clube específico? Qual seria esse clube? Rapaz, dois times que eu gostei. É o Ferroviário e o Maranhão Atlético Clube. Você foi campeão nos dois, né? É, dois times espetaculares. Pode ver. E o Ferroviário, quando eu cheguei, o Ferroviário tinha uma estrutura pequena, não é como é hoje. Sim. O Ferroviário tinha uma casa do atleta na rua São Paulo, ali vizinha aquela Mendita Paula. Sim. A gente morava ali. Já o Maranhão, já tinha uma estrutura grande. Hoje é o contrário, né? Hoje é o contrário. O Maranhão parece que não evoluiu tanto no tempo, né? E o Ferroviário, de certa forma, melhorou bastante, né? Também, o Ferroviário também. E Marcelino, a última pergunta. Eu já disse que era a última duas vezes, mas essa é a última. Seja sincero, certo? Seja sincero. Dói um pouquinho o coração pelo fato de você nunca, nunca ter sido homenageado pelo Ferroviário com relação à sua... Dói. A gente fica esquecido no tempo. Sim. Entendeu? A gente é lembrado assim, ó, como você, entendeu? Os dirigentes, nada se lembra da gente. Sim. Só querem saber do que a gente vai lá, dá o nosso sangue, o nosso suor. E depois é saltar a pia nas costas e pronto. É.
vamos ver se o pessoal do Ferroviário escuta o nosso programa, vamos ver se tem alguém ligado aí, acho que o presidente, inclusive Milton Filho, escuta o programa, né, eu acho que, quem sabe, né, quem sabe 2021, um tubarão de ouro para você, Marcelino, pelo seu feito, pela sua história no futebol brasileiro, né? A gente tem a missão aqui no Futebolistas de explorar muito o lado B do futebol, né? Contar histórias, como a gente diz inclusive na abertura do programa, histórias maravilhosas, histórias que não são debatidas todos os dias nas resenhas esportivas, né? Até pela falta de tempo, né? Muito jogo, muita dinâmica do futebol atual. Mas eu queria te agradecer, Marcelino, te agradecer bastante pela nossa entrevista, né? Dizer que foi uma satisfação receber um recordista aqui do futebol cearense no Futebolistas, aqui na Rádio Assunção, a M620, tá bom? E deixar esse minuto final para você, suas considerações finais. Muito obrigado, Marcelino. De nada, Ivan. Um abraço. Oi, pode falar. É o seguinte, eu quero agradecer a torcida coral, entendeu? E pelo que eles fizeram por mim, entendeu? E é só isso. Maravilha. Agora, Ivan. Pois não. Não esqueça de mim. Pode deixar, Marcelino. Tamo junto. Tamo junto. Eu vou entrar em contato contigo, viu? Tamo junto, meu amigo. Você é lindo. Falou. Um abraço. Até logo. Um abraço com Deus. Abraço. É isso. Entrevistamos agora, na resenha especial do Futebolistas, o ex-goleiro Marcelino. Ex-goleiro do Ferroviário. Ele falou a relação de times aí. Ferroviário, né? Começou na Portuguesa Carioca, Ferroviário, Nacional de Manaus, Atlético lá da Bahia, né? De Alagoinha, na Bahia. Treinou, jogou também nos três clubes do Maranhão. Encerrou a carreira no América, né? E até hoje, né, é detentor da marca de 1.295 minutos. Mazzaropi é o recordista, em primeiro lugar. Segundo lugar é do Neneca, já falecido goleiro, né? Jogou inclusive no Guarani de Campinas. A terceira marca é Jorge Reis. E a quarta marca no futebol brasileiro é o Marcelino. Ele também, né, jogou pela Portuguesa Carioca contra o Real Madrid nesse episódio aí que nós falamos no início do programa, né, da entrevista com ele, que a Portuguesa Carioca procurou inclusive o Real Madrid agora, no centenário da Portuguesa, para reeditar aquele jogo de 1969.